Thank you Fala aí galerinha do YouTube com vocês, aqui é o Lucas, vindos a mais um vídeo. E galera, vocês viram aí na Timelapse, a gente venceu a Erika, uma estratégia um pouco diferente do que o normal, né? Eu tive que apelar pra um pouquinho de entregar uma Barry para o nosso querido Nine Tails, que inclusive é o nosso novo membro do time, e o time tá praticamente fechado, tá? Tirando o Meow, que não vai participar do time, que na verdade não participa, ele é só o HM Boy. A gente tá com o time feito já, deixa eu até aproveitar aqui, ó. É... Deixa eu guardar ele já de novo. Guarda um o aqui, guarda o Miau. Um Perfeito. E aí, o nosso time será justamente com o Mr. Mine, né? Então, o time tá montado, o time Pokémon é esse aqui: a né? o Tails, Anossauro, Legend, Diglett, Nidoqueen e Mr. Mine. É o time que a gente vai levar pra liga. O time tá montado, agora é só trabalhar na parte de upar os Pokémons. E aí, agora que a gente venceu a Erika, vamos para a equipe Rocket aqui dentro do cassino, né? E. Ah, foi diferente. Aqui a interação. Beleza. Daqui a gente vai vir de Willow Wisp. Deixa ele queimando. Vamos de Fire Spin. Fire Spin. O saco de de Payback é mais forte, né? Deixa eu ver. Zubat. Não vou trocar. Vamos de Payback. Mais um Payback. Beleza. O Night querendo ou não, ele vai ser o... o grande cara. Principalmente contra a Sabrina, né? A Sabrina, que é psíquico. Quendo não, sendo o sendo golpe de Dark vai ser extremamente útil, ó. One hit kill nesse cara aqui. Que talvez valha mais a pena usar um golpe de fogo, né? Beleza. Quanto mais o o upar, melhor vai ser para ele, né? Porque mais fácil vai ser pra gente vencer a Sabrina daí, né? Aqui vamos de payback. Acho que ele vai cair, né? É, caiu. Tá, veio Nidoking. A gente vem aqui com o um Double Kick. Já derruba a Ticket, Double Kick, Nidoking. Derruba numa boa, velho. Perfeito. Aqui a gente sabe e tá cansado de saber que tem um PPUP. Deixa eu só relembrar, porque eu não lembro os itens. Ah, aqui tem um item também. Beleza, uma Escape Rope. Sempre útil, né? Deixa eu aproveitar e já voltar lá e curar, já que o Ninetales já caiu. Pra, gente, pra ele continuar ganhando XPzinho, né? Porque senão, pô... Sacanagem, né, cara? E achei legal usar o Ninetales, porque é diferente. Acho que a gente nunca chegou a usar o Ninetales em nenhuma série aqui no canal. Então, ter o Ninetales na equipe vai ser um diferencial pra esta série, né? Vai fazer a série ser totalmente diferente. Aqui a gente tem mais um item. Deixa só eu só voltar aqui com calma e pegar o outro item que tem aqui atrás, ó. Um Exped, Que a gente não vai usar, mas serve para vender. E aí sim a gente ganha uma graninha legal. Aqui a gente pega este item. Daqui a gente desce e vem para cá. Vem para cá. Esse puzzle aqui todo mundo já sabe de core salteado, né? Esse aqui não tem. Não tem erro nenhum esse puzzle aqui. Tá. A gente não consegue acessar o elevador ainda. Aqui a gente tem alguns membros da equipe Rocket pra derrubar. Vamos de Payback. Se bem que eu acho que o Fire Spin Logo, logo. É. Tá sendo interessante já o Fire Spin. Boa. Tá 29 já na. Inte... Aí, ó. A Tatá ele derruba, né? Beleza. Aqui temos mais 3 aqui. Vamos de Payback ou Fire Spin. Payback é melhor. Então vai de Payback. Boa. Aqui vamos de Payback, Payback. Ok. Aí vamos de Nidoqueen. vamos aqui de Double Kick. Boa, Double Kick. Boa. Vai. Double Kick no coffin. E maravilha. Precisava ver o pau do Pikachu, né? O Pikachu tá ficando pra trás. Na questão dos levels. Tá. Opa. Aqui a gente pegou tudo. Ok. A gente tem que descer aqui agora, né? Aqui também vai ter um puzzlezinho, bem de boa. Aqui, este puzzle vai vir para cá, se eu não me engano. Aí daqui... Não, não é aqui não. Aqui a gente pega o Harikand, pelo menos. Tá, vem para cá. O puzzle é da esquerda, né? A gente vem para cá na esquerda. Aí desce aqui. Aí aqui a gente vem, desce e pega essa parte aqui. Aqui a gente foge dessa batalha, que não é obrigatório. Pegamos o Black Glasses. Aí desce aqui. E aqui vai ter o cara que nos dá a chave do elevador né? Que é esse cara aqui. Vamos só pegar o TM aqui, 49. Vai falar o carinha aqui. A gente vem de Razor Leaf. Mais um Razor Leaf. O Venossauro é o Pokémon leve mais alto, né? 32. E eu querendo o Pop Cachorro, tinha usando o Venusauro. né? Deixa até eu aproveitar aqui. Pegar a chave. Deixa eu trocar. Nossa, o Pikachu tá bem pra trás. Se que o Mr. Mind e o Diglett também, né? Mas. E olha só, já viram que tem lá, né? É. Jesse James nos esperando de novo. Tá, beleza. Desce para cá. Aqui. Agora sim a gente pega este elevador que tem aqui, né? A gente desce aqui. Bate aqui. Pega por aqui. Vem pra cá, aqui, ó. Desceu. E já era. Perfeito, e aqui ó, vamos lá. Daqui a gente vai pro andar 4, que só é acessível pelo elevador, né? Tá, beleza, pegamos um cálcio. E aqui eu vou dar um save state rapidão, porque vai ter essas batalhas aqui na frente, né? Tem que vencer esses dois. E ainda bem que eu dei um save state ali já, né? A gente já troca e coloca o Ninetales na frente, quer dizer, o Venossauro na frente. Aí vem aqui de Razor Leaf, boa. Sand também vai tomar um Razor Leaf. Beleza, mais um, boa. Ecans aqui é Razor Leaf, Razor Leaf, beleza, perfeito. Aí aqui a gente vem de Razor Leaf, Razor Leaf, boa. Ih, chegou a derrubar ainda, né? Ah, mas tem o queen. vai dar boa, Double Kick, mais um Double Kick, mais um. Perfeito, aqui é mais um Double Kick, boa. E também dá uns aninhos meio forte, né? Consecutivos, né? Tá, temos Jesse James aí na frente, vambora. Quadrão, quatro pokémons. Vai ser Mial, Ekans, Coffin e mais alguém, né? Aqui vamos de Electro Ball. Aqui eu vou de Bull 12. Uf, pior aqui, cara. Eu vim acho que de Sucker Punch aqui, né? Beleza, deu boa. Aqui a gente vem de Electroball e Sucker Punch aqui de novo. Vamos dobrando mesmo, né? que sobrar. Quem bater mais rápido que derruba o outro, né? Aí, ó. Beleza. Opa, ele quer aprender Spark. Spark é um golpe interessante, né? Mas... O Electro Ball aí tá mais legal, né? Mas acho que eu vou tirar o Thunder Shock. Prende o Spark aí. Beleza. Derrotamos Jesse James. Dá um Save State aqui que vai ter o Giovanito. O Giovanni sempre é um problema, né? E aqui não tem o item, né? Aqueles manjados itens que a gente normalmente tem ali não tem, né? Então vamos lá. Aqui a gente vende Electro Ball. Uf. Pera vamos dar um Thunder wave. Ah, me derrubou, velho. Tá, vem você. Double Kick. Se der ruim, a gente volta o Save State. Ó. Ih, vai dar ruim. Mr. Mine aqui, como saiu Wave, não, não vai tancar, não. Ui! Talvez sim, né? Não, não tancou. Tá, volta, que é depois daqui. A gente faz o seguinte. A gente vem aqui na Bag. E vem aqui nos nossos... Itens, cadê? Medicinais, itens aqui. A gente tem um Harry Candy Usa ele no Venossauro. Perfeito. A gente vem nos medicinais, pega aqui a Hyper Potion. Usa aqui no Venossauro. Perfeito. Dá um novo save state. O Venossauro vem curado. E aí o Venossauro provavelmente sola o time do Giovanni aqui, né? Razor Leaf. Boa. Leaf. Ah, você não, né? Pô. Ah, mas cai com o Poison já. Beleza, Razor Leaf aí, ó. O Venezuela vence bem fácil o time do Giovanni. E ele soltou um Cubone que fugiu junto com o Giovanni, né? Ah, beleza. Ah, faz sentido, né? Porque... Eita, aqui não tá liberado? Nossa. Tá, tem que vir pro andar 2. Porque tem aquela relação lá do da Pokémon Tower, né? Com o Baby Marowak. Baby Cubone, na verdade. Interessante, Terceiro. Então a gente vai fazer agora a Sabrina, ainda hoje. E aí, provavelmente amanhã a gente faz essa parte da Pokémon Tower, né? Deixa eu sair aqui, ó. Ah, e ela não me deixa sair daqui, não. Hum, achei que a gente vai ter que fazer a Pokémon Tower primeiro? Será? É porque, tipo, daqui pra progredir, ou a gente vai pra Sabrina. Só que a gente precisa do chá pra poder entrar na. na... A ter o acesso para Sabrina, né? Pra cidade dela. Ou a gente faz a Pokémon Tower. E aí na Pokémon Tower... A gente enfrenta o Giovanni, né? Quer dizer, enfrenta os capangas... Que, que dão um acesso à flauta, né? Então não sei se a gente vai ter... Ó, o nosso rival tá aqui. Deixa eu falar com ele. Tá, beleza. Apesar que aqui, cara... É a gente vai ter um... Dá pra fazer o seguinte, deixa eu ver se a gente consegue entrar com você. Uf, droga. Vem do Queen. Vai um, Double Kick. Não é tão útil, né? Mas pelo menos derruba. Boa. Deixa eu ver, ele vai vir de Shelder. Putz. Tá, não. Double Kick. Que era bom ter vindo com o Pikachu, né? Tá, nosso rival tem o Shelder. Fero. é um time um, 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 um diferente, né? Vamos de bull 12. Boa. Ó, tem Eve. Que é o inicial dele. Cara, o, o legal é que, tipo, o time dele vai ser totalmente diferente na liga, né? Fero, She Shelder, Eve. E a gente tá perdendo. Vai vir de Vulpix. Uh, péssimo. Deixa eu ver aqui. Vem Wave, sai Wave, E. Boa. E o último, você. Tá. Tá. Beleza, vem o Venossauro. Eu acho que o Venossauro Ih, deu boa? Boa! Vencemos o Gary. Tá lá, velho. Boa! O time dele é diferentão. Bem diferente, na verdade. Mas ainda assim a gente deu conta, né? Eu tô bem ansioso, na verdade, pra ver o time final dele lá na Liga Pokémon, cara. Porque tem tudo pra ser bem diferente do que é normalmente, né? Não é aquele time padrão do Gary. Então, sei lá. Tô bem curioso. E assim, eu fico pensando que provavelmente aqui é realmente o que a gente tem que fazer antes da Sabrina. Porque... Apesar de que não faz sentido, né? Aqui ser antes da Sabrina, mas... É o que tá levando a crer que é, né? Deixa eu passar dessa mulher aqui, que eu não preciso batalhar com ela. Eu fui no centro Pokémon? Fui. Deixa o NineTales na frente. Assim como eu falei, o Ninetales é o... É o cara para bater a Sabrina, né? É tudo psíquico, então ele tem golpe Dark. Vai ter. Tudo a favor dele. Deixa eu só ver se aqui em cima a gente consegue enfrentar a Mãe Marowaki. O fantasma da Mãe Marowaki, né? Pelo menos. Aqui a gente passa por aqui, perfeito. Ó, oh, tem até cubone aqui dentro. Que loucura. <laughs> spawn a Cubone aqui dentro da Pokémon Tower, velho. Nossa. Deve ser um spawn extremamente raro, né? Spawn a Cubone. Tá, beleza. Que a gente vem de payback. Ó, Tails vai voar em cima dessa, dessa Sabrina, velho. até pena da Sabrina aqui a gente vem por aqui essa batalha aqui é obrigatória mantemos aqui de payback boa tá. mais hunters payback boa aqui a gente tem um candy boa aí aqui. opa olha só que legal velho animação é diferente Ah, legal, a gente fez as coisas aqui de um jeito totalmente diferente, né? Aqui vamos de Payback Payback, boa. Fire Spin? Não, acho que Payback é melhor, né? É, parece ser melhor. Boa. Tá, mas deixa eu trocar aqui. Vem o Venossauro Razor Leaf. Se bem que o Pikachu era melhor, né? Melhor era ter usado o Pikachu. Vou vem cá, troca. Ah, vamos de Electro Ball boa. Electroball, aqui o, aqui o Ninteoz era melhor, né? Contra esse Drowse, Aqui o Electroball, boa. Electroball, Electroball, boa e Electroball, boa. Isso. Aí vai falar que a gente salvou ele, beleza? Aí chega a equipe, nossa, a equipe rocke de novo. Tá, Electroball, vamos de payback, beleza? E derrubou o Pikachu, velho. Sacanagem. nãõe, Leaf. Vai de Fire beleza? Razor Leaf, Fire Spin, boa! Razor Leaf, Fire Spin, combinação né? Razor Leaf, Fire Spin, só vamos flodando esse ataque aí, ó, e vai dar boa! Ih, aí, deu boa, beleza! Vencemos a Equipe Rocket de novo duas vezes nesse vídeo né, cara? Beleza, vai nos dar a Pokéflauta? Flauta? exatamente! Então, curioso, cara, a gente não faz a Sabrina. Se bem que na verdade a Sabrina é o sexto ginásio, né? Pela ordem, ela é, realmente é depois do Koga, né? Mas mesmo assim, diferente, né? A gente não consegue acessar a cidade da Sabrina antes de fazer o Koga. Então é bem isso que a gente vai fazer no vídeo de amanhã.